Bateu aquela vontade de comer um lanche saboroso ou uma refeição na medida? Pensando nisso, o restaurante Arte e Sabores disponibiliza para você uma série de lanches saborosos e refeições com preço justo. Venha conhecer e desfrute da nossa teleentrega através do telefone 3672-1296. Restaurante Arte e Sabores, sua satisfação é o nosso objetivo. Confira a agenda desse final de semana em Itapes. Sexta-feira, Planet Dance apresenta a Sexta Mix, nas mãos do Sandrinho DJ e mais os DJs da casa que irão agitar a galera a noite toda. O Palhetas também espera você para a apresentação do músico, compositor e jornalista Marcelo Nons, no velho estilo palhetano, a partir das 21 horas. Já no sábado, o Parador Pub vem com a festa Nós Vamos Invadir Sua Praia 3, com a banda Dedo de Dama com o DJ Heleno, que irá animar a galera a partir das 22h30. Na Planet Dance, a festa não para, com a Brazilian Bass Eletrônica com o DJ Xande Garcia e mais os DJs da casa. No Sindicato, a noite começará a partir das 23h com a banda Explosão. Traga seus amigos e participe desta noite de diversão. E no Café Central, venha fazer parte da roda de samba com Guinter Vieira a partir das 20h. O evento será aberto ao público. E no domingo, véspera de Natal, a Planet Dance traz uma grande festa com a banda Bochincho. Convide sua galera e vem para a festa mais tradicional da região. Também nesse clima de véspera, a Life vem com tudo com o Natal Life, que irá bombar nesse fim de semana. E não se esqueça, hoje o Grupo Tol virá encantar o público de Itapes com um belíssimo espetáculo no Natal daquele ano. Será na Praça Rui Barbosa a partir das 21 horas. Dia 22, às 20 horas, na Praça Rui Barbosa, estaremos com o espetáculo No Natal daquele ano! Perfeito! Se você tem algum evento, envie para o WhatsApp da Lagoa TV pelo telefone 519-9930-3734. A agenda é gratuita.